feel it all. Scarred up inside, so I built all these walls. My head rolling back, but I'm faking the rush. Out every night and I'm lonely as fuck. I make my own rules and my own plans. I got no room for no man, that's my way. That's my way. Then I saw you in a dream, right? I wanna call you. I kinda feel that I can't name. Oi gente, bom dia, como é que vocês estão? Hoje a gente vai ter um vídeo um pouco diferente. Eu tô aqui no carro esperando as minhas convidadas de hoje chegar e daí eu já vou explicar pra vocês. Gente, aqui chegou agora a Ju, aqui atrás, e a Camila. A gente se conhece desde pequena, a gente já teve um canal no YouTube. E hoje a gente vai andar de skate. Sim, a gente gosta de skate, a Camila vai na real aprender. E não sei o que vai dar, a gente vai filmar. Acho que depois a gente vai dar uma passada no food truck que tá acontecendo aqui na cidade, que vem os caminhõezinhos de comida e enfim. Então vamos lá. I make my own rules and my own plans. I got no room for no man, that's my way. That's my way. Then I saw you in a dream, right? I wanna call you. I kinda feel that I can't name. I can't name. It's strange, but I don't need space from you. And every single thing you do, I like. I've been chased. Maybe I just knew I had to wait for you. Draw a knife and carve a little space for you. It feels nice. Open me up, I let down my defense. Olha! Swore that I wouldn't go falling again. I could be faded with somebody new. I'd rather be sober at home, just us two. I make my own rules and my own plans. I got no room for no man, that's my way. That's my way. Then I saw you in a dream, right? I wanna call you. I kinda feel that I can't name. A gente tentou andar, enfim. E agora a gente vai dar uma passada lá no food truck pra ver, porque né, tudo isso aí deu uma fome. E a gente quer ver o que tá rolando lá. Até depois. Tá. It's strange, but I don't need space from you. In every single thing you do. Só fazer baliza, nega. Óbvio, né? Eu não sei. Não consigo abrir nem os olhos. A gente tá chegando aqui no food truck. I like. I've been chased. Maybe I just knew I had to wait for you. Draw a knife and carve a little space for you. It feels nice. Então a gente foi no food truck, tem um resto de um milkshake aqui embaixo. O milkshake é muito bom, mas a gente está quase morrendo, tipo, dividam com alguém. O milkshake dá o quê? Que é? Dona Berenice. Dona Berenice. Não é Berenice. Não é Berenice. Beltrana. Beltrana. Muito bom. Muito bom, só que divide com alguém. E o de óleo com ninho, ele virou uma massa de leite ninho. Dá pra fazer um bolo ali quase com a massa que virou. Mas enfim, bem bacana. E... eu aprendi a andar de skate. Não anda na brita, Não tá? ande de skate na brita, Camila Nem de aprendeu. rolê. Nem essa. Nada de rodas na brita não é legal.
E se vocês gostaram do vídeo, dá um like ali embaixo pra mim e se inscreve no canal pra ver mais vídeos. Se quiserem ver elas, dê mais like. Vários. Tchau! Eu não podia dar tchau.